desce das mãos. Está bem, está bem, altura. Em silêncio, o mordisco pode ser aquilo. Acaba a morte dentro. Double para Corky. 3-0. Obrigado pelo listo do Viadinho. Está ativado na metralheta. Kiyosa, let's bounce a limpa. Cai na primeira de Nexo. Os EGN estão na via. Os campeões. Muito bem-vindos àquele que poderá ser o último jogo da segunda e última, naturalmente, semifinal desta Iberian Cup. Temos Mad Lions contra Ades Rogarmi, temos a companhia do RX, eu sou o Guerreiro e isto parece que vai acabar 3-0. Parece. Aquilo que nós vimos até agora. Parece, parece que sim, não é? Aliás, pareceu desde que do sorteio, basicamente. Pareceu que os Mad Lions iam levar desvencido quem lhes aparecesse à frente. Ainda não perderam nenhum jogo na Iberian Cup. Não me parece que vai ser hoje também, sinceramente. Não. A menos que possam notar aqui dois fatores interessantes, que é o relaxamento dos Mad Lions, porque estão a ganhar 2-0. Realisticamente, eles sabem que, lá no fundo, obviamente mantém a postura competitiva, mas eles sabem que, mais ou menos tremido, estão muito favorável, não é, para eles. E vai-se juntar o fator de os Ases Rogarmi saberem que ou nós fazemos algo diferente ou vamos perder, sem sequer tentar. Sim. Portanto, pode-se juntar. Eles já tentaram. Sim. Agora podem ver completamente a loucura de cima. E eu acho que era isso que eles têm a fazer. Estão a perder 2-0, é uma Iberian Cup, é um line-up novo que está aqui a ser quase testado. Não digo testado, mas muitas mudanças. Fizeram já o seu objetivo, com certeza, que era chegar ao máximo. Chegar até encontrar as Mad Lions. Eu acho que era o objetivo de quase todas as equipas, porque quando chegasse aos Mad Lions, se fosse logo no quarto final, ok, perdeste para os Mad Lions no quarto final. Quer dizer, falhaste o objetivo de se calhar chegar à final, mas fui para os Mad Lions, quer dizer, não havia muito a fazer. Portanto, eu acho que o objetivo era mesmo. É, portanto, chegar à meia-final, perder com os Mad Lions era considerado normal. Eu acho que eles aqui têm que trazer algo mesmo totalmente diferente, algo totalmente inovador. Tem um Pepineiro, que é um jogador que já jogou no meio, tem que considerar que isso era conhecido pelo seu Champion Pool quando jogava a meio. Não se faltam Champions. Eu quero ver o Mordekaiser Blitzcrank. E eles já jogaram. Já jogaram. Pode ser o Karts também. Embora Karts, ainda não tenha o Dark Harvest neste patch, mas... Sim, mas o Karts já estava forte. Ele teve umas mudanças no seu Ele já estava forte. Ele já estava forte. O dano dele está muito bom, mesmo sem dar carga, está incrível. Portanto, pode ser também por um card. De resto, ou há assim uma pick dessas. Mordekaiser Blitzcrank. Eu estou confiante. Era giro. Mordekaiser Blitzcrank, eu acho que temos um jogo 4. Um jogo 4? Sim, exato. Pelo menos jogo 4 iremos ter, é verdade. Se os Ases Rogarmi ganham esta partida. Mas eu pá, vou pôr já isto aqui em cima da mesa. Eu não acredito que os Army consigam ganhar 3 jogos seguidos. Não, também não. Aos Mad Lions. Também não acredito. Não... Só vendo. Se acontecesse, seria para mim... Um upset. O upset do ano na Península Ibérica. Não só da Iberian Cup. Sem dúvida. Do ano mesmo. Sem dúvida. Sem dúvida que sim. É muito, a probabilidade é muito baixa mesmo. Mad Lions perdendo 3 jogos seguidos já não deve acontecer há meses e meses. Eu posso ir ver. Ver, por favor. Eu posso ir ver. Deve ter sido na última European Masters até. Eu acho não, que... na European Masters passada já. Não, eu acho que não vamos ter jogos suficientes. Para... Porque tem que ser BL5, para eles perderem 3 jogos seguidos, tem que ser BL5. Ok, 3 jogos seguidos para a mesma equipa, é isso? Sim, sim, sim. Temos 3 jogos seguidos onde eles perderam um para os E-Monkeys. Não, 3 jogos seguidos para a mesma equipa. Estamos já em Champions Select, então, enquanto tu vais falando aqui dos bandos da tabu e a avistar, Aatrox e Urgot, eu vou vendo então aqui na pesquisa. Vai fazendo, Alistar e Italia, no Lusside. É standard, Alistar e Forte Pico. Ainda ontem vimos, mas não tem estado muito popular. Brom banido também. Urgot e Aatrox no Red Side Super Solid. Com Irelia, ok, não é Irelia. É Rakan. Próprios Mad Lions a banir o Rakan. Portanto, Kanani não vai ter acesso ao Rakan que lhe deram sempre. Sempre. Dois jogos até agora, dois jogos de Rakan. Mesmo em matchups desfavoráveis, deram-lhe o Rakan. Vamos ver, first pick dos Ases Rogarmi é na Lissandra. Portanto, Lissandra aqui a ser alocada para os Army, com agora os Mad Lions a ter que responder. Vamos ver qual será aqui a resposta por parte dos Mad Lions. Por agora, os Ases Rogarmi não vêm com nada assim muito diferente. Lissandra standard. Não gosto muito como first pick, também vou ser sincero, mas é aceitável. Mad Lions vão mostrando o Jax do Whirlyb. Ah, o Whirlyb mostrou só o Jax dele, que é incrível. É o champion característico dele, o champion que abriu a primeira European Masters. Não acredito. O Evelyn. É Evelyn não, também. Não, eu não acredito. Também não acredito. É. Quando o self-made está a jogar. Aliás, exatamente, o self-made está a jogar de chapéu assim para o lado, sabes que as coisas estão favoráveis. Tem buzz. Sim, sem dúvida. Tem buzz. Estive então aqui a ver. Eu só tenho registros
até ao início do Summer Split e não aconteceu. Não aconteceu. Portanto, estamos a falar já quase... maio? Junho? Foi junho do Summer Split? Sim. É, deve ter sido antes disso, provavelmente. Portanto, 6 meses, 7 meses. Na Spring eles também foram campeões, portanto eles também não perderam mais 3 jogos para a mesma equipa. Estamos a falar mais de um ano que a equipa dos Mad Lions não perde 3 jogos para a mesma equipa seguidos. E eles, as séries que perdem à melhor de 2 foi contra os Vodafone Giants, a equipa que foi vice-campeã. Exatamente. E que vai jogar amanhã e contra eles. Na fase de roubar, sim. E cá, em princípio amanhã vai jogar contra eles. Em menos que eles lá está a perder com esta série. Jarvan locado, Jarvan do Carbono. Jarvan que jogou contra os Kik, Jarvan que carregou o jogo contra os Kik, inclusivamente. Sem botas? Sem botas, de Guardian Angel Rush. Sejuani vai ser aqui a escolha para a equipa de... Não, pois não fazia muito sentido, mas Sejuani não. Só Sejuani top, chegou a aparecer. Mas não vai ser a escolha, vai Support. Ser Poppy. Suporte também, de Leandro, sim. Poppy vai então ali para a top lane da equipa de Rogue Army. Agora Mad Lions aqui com a intenção de locar, quem sabe, o seu suporte. Não seria aqui um mau lock, visto que o Kanani já está aqui um bocadinho fora daquilo que é a sua zona de conforto, mas não. Vai ser o Cyan do Warlib. Não vai inventar por agora nenhuma das equipas. E eu estou triste em relação a isso. Está muito standard este Champions League para um jogo 3 de uma série que está 2-0. Ui, mas se tu queres um Blitz Mordekaiser, vais escolhê-lo sempre na última rotação. Sim, mas... Eu acho que, vamos ver. Eu acho que vamos ver aqui a xizaria. Pyke já é sabanido. Se houver uma, eu também acho que era no bot, portanto ainda está em aberto, sim. Eles tiram o Azir, os Azir Rogarmi não tem influência sobre aquele... Sobre aquele combo que nós falávamos, obviamente. Não revela nada, se eles querem ou não. Pyke banido, como tu disseste, também. Mad Lions com mais um bump aqui para... Se não sai aqui o Blitzcrank, eu acho que vamos ver o Mordekaiser Blitz. Porque os Mad Lions vão escolher o próximo é contra champion Ezreal, e eles escolhem dois. Blitz contra Ezreal, eu acho que é meio... Podes, acertas um suporte? Pois, tens que acertar um suporte mesmo. Mas aí os Mad Lions deixam um suporte para a última pick e se eles picam Blitz, eles picam Morgana. E aí acabou o Blitz da vida. O Blitz desiste da vida porque... Não consegue fazer absolutamente nada. Então... Pode ser meio complicado. Os Mad Lions podem tentar ler isso e deixar suporte para o último. Mas eles podem simplesmente, mesmo não matando, puxar, ganhar prioridade com no bot e no mid, com o Jungler ir buscar o dragão e levar as torres de qualquer maneira. E ter sempre um mid game bastante forte também, com capacidade de rotação. Eu já vi os Army a fazerem isto. Eu estou a torcer para que isso aconteça. Eu sou a favor do espetáculo. Sim, era espetacular. Sem dúvida. Aqui está. Deixa um suporte para o último. Midlane? Isto é midlane? É. A menos que seja Gragas meio. Midlane não é para ser eco top também. Para ser eco top. Também com o Saiyan meio. Pôr o Nemesis de Saiyan. Yasuo! Ok, já gostei mais. Já gostei mais. Mas o Yasuo tem que ver bem acompanhado. Se não... Isto é Yasuo, Jarvan Bot. Não é. Não é. Não deve ser. Alistar, está banido, portanto não pode ser. Bubu, Yasuo é interessante. Jana e Yasuo? Jana e Yasuo também é interessante. Jana, 2 segundos, Jana! Jana e Yasuo e a reação aqui do jogador do Airline. Este jogador ri-se. E este jogador está incrédulo. Basicamente. Este jogador está a pensar que a minha equipa está a trollar-me. Este aqui está a pensar, estou a trovar a minha equipa e está a seguir. Não, estou obviamente a brincar neste sentido. Não, é uma estratégia. Eu sou o time aqui já. Eu desconheço. Cara, self-made, atenção, que pode ser um Gragas para o Gragas Kanani. Sport. E vai ser o Gragas Sport mesmo. Aqui dá-nos um bambuzolzinho. Gragas Sport que sai. Não, Echo Jungle. Echo Jungle, sim, sai em top. Bot lane de Yasuo Janna. É o Pepineiro. É o Papineiro, portanto sabe jogar desse Champions, sem dúvida nenhuma. Não sei o que esperar, sinceramente, este combo de Janna com Yasuo. Parece-me interessante no papel. O Aranei agora está aqui a dizer, se vocês perdem vão ser todos despedidos. E o Nemesis já foi. O Nemesis ok, está boa. Já não me interfere. Não, ele obviamente não está a dizer nada disso. É uma equipa muito confiante. Eu tive a oportunidade de, numa XL, quando estava a apresentar o evento, de entrevistar o Aranei por
por algumas vezes. É um treinador super confiante, ele sabe a capacidade que tem nos seus jogadores e ele sabe que os seus jogadores conseguem reconhecer onde é que está a sua win condition e ir atrás dela. Sem dúvida. E possivelmente está completamente à vontade, sabendo que vai passar para o dia de amanhã. É verdade. Porque creio que, seja isso que vai acontecer. Apesar de tudo, toda aqui a xizaria que está a acontecer, já é uma xizaria expectável. Nós já estamos a dizer isso há dois jogos, que isto tinha de acontecer. Tinha de acontecer. E aconteceu. E eu não estou a vê-los mesmo assim, com isto tudo. Se eles ganharem, tiro-lhes o chapéu. A xizaria precisa de execução. Xizaria precisa de execução. Claro, claro. E eu não me lembro da última vez que vi no competitivo e Azul Jana. Aliás, acho que nunca vi, na verdade. Já vi Azul Bot várias vezes. No Brasil até é popular. Com Jana, não me recordo. A Jana tem o Tornado, tem o Shield que aumenta o AD do Yasuo, também interessante. Tem o Disengage que o Yasuo necessita. Dá-lhe algum move speed se estiver à frente dele. Dá-lhe algum move speed. Um knock-up assim sneaky do arbusto, sobre si. Agora, vamos saber se tem um Squishy também, tal como o Yasuo. Vai sofrer muito contra o range. Sofre contra range porque tem Yasuo, não é? Mas também sofre contra a Aline porque tem Jana. Então acho que acabam por nem ser muito bom numa coisa nem noutra. Porque a Aline de um Gragas numa Jana, ela está completamente derretida. De Ignite facilmente a matam, então não sei, vamos ver. É o Pepineiro, ele é muito criativo, ele é muito pouco ortodoxo naquilo que joga e na forma como joga. Pode ser que se ajude porque os Asus Rogar-me aqui precisam, não digo de um milagre, não é? Mas quase tem que ter aqui uma performance muito dominante. Está difícil, tá. No entanto, provavelmente já, acho que já muito pouca gente está a acreditar que os Asus Rogar-me vão conseguir dar aqui a volta. Seria quase inédito. Temos de ser realistas nesse sentido. Seria muito pouco expectável, seria uma grande surpresa, obviamente. Mad Lions entraram muito fortes, 2-0, tranquilamente. Retornaram, começaram muito bem no primeiro jogo, segundo jogo retornaram relativamente fortes e agora é para fechar, não é? Não há muito a dizer. Vamos ver então como é que este jogo se vai desenrolar. Já uma horda ali a ser morta pela equipa dos Mad Lions. Estamos no Summoner's Rift para o terceiro jogo desta semifinal. Mad Lions Dark Harvest. Do lado vermelho com Dark Harvest no self-made. Vamos ver se ele vai finalmente fazer o jogo que faz jus à sua reputação. No 8-23 eu aprovava totalmente. No 8-22... É uma scaling rude, no entanto. Funciona de maneira diferente e é com autos. Só. Exclusivamente. Sim, sim, não sim. Habilidades. Isso também foi um buff muito grande. E acho que faz muito mais sentido ser. Tu queres mages com Dark Harvest? Não vais estar a dar autos com mages assim a meio de uma teamfight? Sim. Se quiseres mages com Dark Harvest, exato. De resto, tudo muito standard. Predator no carbono, ele usa aqui o Predator. Electrocute também é bom, mas desde que o Electrocute foi nerfado para a jungle, perdeu aqui bastante para o Predator. Principalmente enchantments que o usam minimamente bem, é o caso do Jarl. E aí, vamos ver o que é que se vai passar dentro da partida. Os olhos, aliás, têm de estar postos nesta bot lane, realmente. Dual Pepineiro, ele vai ser aqui em contrato, leva aqui algum dano. E Pepineiro vai ter de escutar este Yasuo como se a vida dele dependesse disso. Tem basicamente. Mesmo, tem mesmo de jogar bem este matchup. Ui, agora vamos ouvir o Yasuo com a skin. Primeiro tem a skin croma de Odisseia com cabelo cor-de-rosa e depois tem a voz espanhola. É verdade. É verdade. Não é muito comum. Hazaki em espanhol, quero ouvir. Su. Esse é parecido. Ou em inglês. Mas é com uma voz diferente. É. Ho! Isto é um bocadinho caso de coreano já. Quase. Oh. Estamos a evoluir. Oh! Oh! Por acaso nunca ouvi muitas vezes, mas. Não? Não. A sério? Caso coreano? Sim. É assim tão comum ouvir caso de coreano? Não, eu gosto de ouvir clipes porque eles, okay. Eles realmente são muito apaixonados. Sim. Enquanto gritam. Sim. É fã. Mas de resto. Mas repara, o Pepineiro é que está a dar zoning neste momento. É verdade. Vamos ver agora o Orbeez vai ser apanhado não no Fagan Drag, dá um bom sidestep, leva algum dano, okay, vai ser aplicado, dá ali um pequeno BM, o seu pink sai. Fica por aqui o jogo.
Quer dizer, os Mad Lions neste momento, o que eles têm de fazer é não ficar behind. E ganho. Basicamente. Basicamente, um pouco por aí. Tem o scaling da Lissandra. Da Lissandra não, do Reis, aliás. Que nós, como vimos, deve pode estar a farmar durante 25 minutos, chega àquele ponto, o jogo acaba. Porque ele está muito forte. Tem... Atenção agora. Passa aqui no gank. Do Alvo Pepinera, se ele apanhar o Sun, nenhum deles vai ser apanhado. Do Alvo está a perder muita vida, no entanto. Bom dano aqui por parte do Pepinera, já tem o Conqueror. Teleporte está a ser canalizado. Atenção, isto pode ser mau para a equipa dos Mad Lions. Teleporte agora, a resposta é o menino do Capres. Consegue um stun em 3. Pepinera com o primeiro kill. Não, vai ser o do Alvo com o crédito. Pepinera ainda procura tirar aqui mais alguns dividendos. E é a primeira kill a sair novamente para a equipa do Queijo. Muito mal jogado, Self-Made. Aquele flash. O que ele está a pensar ali? Nunca vai conseguir ali a equipa chegar. Para matar, ainda havia exhaust sequer da Janna, se fosse preciso. Foi um flash realmente muito mau por parte do Self-Mate, que os posicionou completamente. O Self-Mate está... O primeiro está jogo... dia, não. É, o primeiro jogo foi decente, o segundo e agora esta entrada também bem equivocadas. Teleporte do Ezreal que ia ser utilizado para não perder esta wave, mas agora... Ui, aqui muito dano a ser aplicado por parte do Warwick, está a fazer uma série fenomenal e continua. O flash do Senna ainda está disponível, atenção, vai ser obrigado a flashar. O Warwick pode tentar aqui o flash de volta, tem o W, vai explodi-lo e vai ficar com aquilo soladinho. O Warwick está fortíssimo, está e fortíssimo. Sendo não tem vida para lutar contra este top laner. Não está a ter. Já no outro jogo foi um sendo, meio sendo, vá. Solado para aí duas vezes contra o Rumble do Orly, completamente... Um fundo? Sim, foi mais isso. Foi. E agora, solado num matchup de Pop e Sai a, nós, a nível 4, é inovador. Sim, com Corruption Potion Dorant, quer dizer, não... vamos ver. Aspect com o Grasp. Faz aqui este engage que foi muito desnecessário, e agora o que é que ele está a tentar fazer? Ligar o W, o Orly não tem ultimate. E mesmo que tivesse, não é parado. Não. Não tem nenhuma dash. Ele simplesmente devia ter, ok? Aceitado que tinha dado perdido a trade e ir embora. Quer dizer. Sim. Sendo que ele é, não percebo qual é o objetivo. Mais um erro aqui para o top laner dos Army. Também em dia bem complicado para ele. Jogar contra o Warly, um jogador fortíssimo. Bot lane. Tem estado aqui equilibrada, não é? O Yasuo coloca alguma pressão no sentido de... Tu tens de respeitar muito o Yasuo como bot laner. No 2v2 ele realmente é muito forte. E lá está, o Gragas também não está a ter o impacto que eu achava que ele podia ter early levels. Pelo menos não teve, nós não vimos obviamente o que é que se passou aqui early levels. Acho que o Gragas podia ter colocado um bocadinho mais de pressão. Realmente contra a Janna ela é muito squishy. Ela contra a Ezreal Gragas ela desaparece. Agora é o Ekko a tentar chegar. Vem lá a Self-Made outra vez, é avistado numa control board, um shot que se aplica os seus Mystic Shots. Kanani está ali do lado, mas Carbon está bem perto. O Eagle Operator vai à procura, sai o flash, Crown Shot com o Ignite em cima, está a perder muita vida. Carbon consegue a kill com o seu estandarte e é mais uma kill na bot lane. Novamente Self-Made com um gank frustrado, mais uma kill, desta vez não é para o suporte. Não é para o suporte e aqui... Self-Mate novamente foi ele que forçou um gank completamente desnecessário. Os minions estavam a favor da equipa dos Army. Novamente, Self-Mate. E agora dá boba para Pepinero, a nível de AD e attack speed, que recebe da Janna e do Carbon. E a primeira torre vai cair aos 7 minutos enquanto existe uma luta aqui no meio. Nemesis com um stun em cima, vai acabar por cair. Ele mesmo assim tem o flash, vai decidir não usar. Inteligentemente perde aqui a sua vida e uma torre. Tudo ao mesmo tempo para a equipa azul. Tudo ao mesmo tempo a desmoronar e lá está. É aquilo. Aqui os Army a trazerem algo fora do comum e azul. E realmente... A ser isso que funciona, não é verdade? A ser isso que funcionou. Porque é por aí que eles estão a ganhar o jogo, não é verdade? É por esta botlane. É aqui o flash muito agressivo com o Ignite também a sair. Não ia ser suficiente, mas o flash é de Marcin Standard a ser mais que suficiente. E ele parece-me... Não sei quem é que é o jogador pela cara, mas ficou muito entusiasmado, ficou. Por acaso não vi, não estava... Estava aqui distraído por 2 segundos.
Mas alguém tem de pôr água nos copos, não é? É verdade, é importante, é importante. Mas em todo caso, os gajos estão aqui a viver bastante, né? Principalmente os Army, sabem da dificuldade da série, sabem que estão atrás, sabem daquilo que esta série implica para eles, e estão a perder 2-0, portanto têm que estar aqui com bom espírito de equipa, juntos, e por agora isso está a resultar, pelo menos neste jogo. O Yasuo está forte, está a colocar pressão. Ezreal também não é um bom AD carry para jogar contra o Yasuo. Olha o ultimate, só para o Vonsoft vai acertar no Pepinero, mas é apenas o dano. Vai mais um membro da equipa dos Army KI, desta vez é dual, e aí Pepinero está numa situação complicada. Perdem a Potman com um bom gank por parte do Orbe. Bem jogado aqui. É um dos problemas também do Yasuo bot, bem vulnerável a ganks. Sem flash, nada que ele possa fazer. Porque existem, ainda é mais complicado quando ela é só o self-made. Ele tem o seu ultimate ainda disponível, vai utilizá-lo, aplicar algum dano no carbono, mas o carbono está mais forte, o stun vai acabar por não sair. Cataclismo da Márcia! Carbon. E é salvado, bem jogado aqui por carbono. Ela é muito bom aqui neste Jarvan, já é o segundo jogo muito forte dele. Agora o Sendo procura aqui aquilo em cima do Nemesis, que vai acabar por ser abatido com um auto-ataque. Armin, no entanto, estão-se a bater bem contra a equipa dos Mad Lions. Muito bem, muito bem. Sendo agora também foi salvado. Fez aquele erro, não é? Mas a voltar bem e está forte. Está forte na partida. A minha questão é se faz estava forte, seria a melhor opção contra o mini Duke de Lissandra. Vamos ver mais uma luta enquanto Kanandi vai acabar por cair eventualmente. É o Bass Breath, com Pepinero até agora a tirar muito dano. Cada vez que acerta um crit tem 50% de armor pen. Vai decidir não ir atrás do Crown Shot, era demasiado overextend, mas a equipa dos Army vão com esse momento de kills. O problema é que, e na diferença do jogo passado, eles agora estão a tirar kills e alguns objetivos, portanto conseguem ter alguma lead gold relevante. Não é apenas kills por kills neste momento, o que pode ser um bom sinal. Sim, pode ser até bom sinal. O Yasuo está a ter acesso, eu acho que ele vai para Static Shiva, é isso? É? É o Wave Clear. Ok. Precisa do Wave Clear como no AD Carry, possivelmente. Sim. Já não se vê muito, né? Desde o rework da Phantom Dancer. Que se começou logo a ver Phantom Dancer. Antes era sempre Static Shiva, era obrigatório no Yasuo. Depois começou-se mal, Phantom Dancer levou o rework. Static Shiva e Infinity, aliás, Trinity Force. Sim. Tão bom. Trinity Force quando dava crit. Exatamente. A passiva da Fates no Yasuo é muito. Eu ainda fazia às vezes. Pelo ainda que faça. Com Frozen Mallet, eu gostava de fazer com Frozen Mallet. E quando dizia Fervor, nem precisavas de crit, fazias Frozen Mallet e Gates. Exatamente, o nerf no ulti do Yasuo foi esse, não é? Só tens armor pen agora nos crits, porque antes não fazias crit e tinhas armor pen na mesma, o que fazia que pudesses ir tanky e fazer Tons of Damage na mesma. Tons of Damage? Tons of Damage. Isso foi uma homenagem ao Freak? Ao Freak? Não. Ao Freak? O caso? Sim. Ele mas não foi uma homenagem a ele. Não, foi simplesmente uma expressão. Que fui ele que basicamente cunhou. Eu pensei que isto estivesse a par. Não, estava completamente a par, mas não foi. Ah, ok. Não foi consciente. Ok. Não. Pronto. Estou desculpado. Estás. Obrigado. É isso. Vemos aqui uma repetição do Demacia em cima do self-made. Uma salvadinha ali na jungle. A diferença de gold neste momento já é algo assinalável. Do pé conseguir fugir aqui à vontade. Objetivos. Três torres contra uma, portanto o mapa aberto para a equipa dos Army. Nemesis está aqui com alguma dificuldade em escalar. Miniduke também está a fazer um bom jogo. E é um bom midlaner, atenção, Miniduke não é aqui um sitting duck. Ele é um bom midlaner. Vamos encontrar aqui sendo novamente à luta contra a self-made. Volta a cair, agora é Kanani que vai ser abatido. Mais um auto será suficiente. Ignite, já está, é Pepinero com o crédito e a equipa dos Aug. Azus Army está a destruir os Mad Lions neste início do jogo. Atenção a esta partida. Sim. Esta partida vai ser bem complicada, na verdade. Eco Jungle, ainda se alguém souber, por favor, me explique porque Eco Jungle é meta na. Eu ainda não vi um Eco Jungle a ganhar na Iberian Cup. Não sei se fui só eu. Eu acho que já vi. Mas já vi mais a perder, sem dúvida. Eu ainda não percebi porque. O Demacia! E mais um a ser abatido. Carbono no Rampage. E repara como é que ele está a fazer o mesmo que fez contra os Kiko. Full AD Jarvan, ele não quer saber. Não, full AD, claro. Antes só para o Bob Onslaught, não vai aplicar nem o dano.
Este Jarvan é e aqui super tem, divertido. E aqui tem Predator, por isso é que foi Bottas, não, nem Bottas ia. Só ia Bottas no fim da Guarda Ninja. foi assim que ele fez contra os Kiko. E carregou o jogo. Aqui pronto, tem Predator, lá está. Para não lhe chamarem troll, lá fez as voltinhas. Mas foi só por causa disso. Então, para que Bottas? Em todo caso, Cloud Drake agora, falando sobre o Echo Jungle. Tu és um player a play com que eu reconheço muito a capacidade de análise. Não sei se me ajudas aqui neste escrutínio. Sobre esta pick deck de jungle. Eu gostava de poder responder essa pergunta, RX. Mas eu realmente não percebo porque é que ele é... É pelo early game? Não. Não é, porque tens Zinzaus, Olafs, tens... Gragas, Rumbles... O Gragas já tinha sido escolhido. Rumbles nada, Trundles. E tens Lee Sin e tens... vamos ver aqui o... Tau. Para o rei. E tens outros tipos de junglers que têm um early game mais forte. Sim. Só para um jungler team fight, it scale, também tens opções muito melhores. Tens. De scale tens Camille. Sim. Tens. A nível de early game ainda tens a Rek'Sai também. Tem um early mid game muito bom também. Mas uma Camille faz tudo o que é que faz, só que melhor. Mas melhor, sim. Tens a Camille. Que é bastante melhor com o Nocturne também. Também. Por exemplo, também é um bom jungler team fight e consegue aplicar muito mais pressão dele a partir do nível 6. Sim. É por ser mage, é por dar magic damage. Não creio que seja por isso, porque eles tinham um Ryze, não iam sofrer de um Ezreal. E tinham o Gragas, não tinham o Gragas jungle. E o próprio Gragas. Porquê? Eu não estou a ver ele a ganhar. Se eu tiver contra uma Syndra Jungle, quer dizer, não... Sim, aí. Eu se alguém souber, esteja à vontade de twittar hashtag MoshLPBall. Hashtag MoshLPBall. Para nós conseguirmos ir ver. Se souberem a razão. Mas eu não percebo porque é que o Echo, fora de uma composição de nicho, talvez tentar algum tipo de xizaria juntamente com o mid laner, dar shutdown ao jungler adversário. Talvez. De resto. Fora isso, eu não. E depois, não... se visse ele a ganhar jogos, ele é no Trotting hoje, perdeu para aí 4. Em duas séries. Não ganho nenhum. Ele ganhou um jogo e foi contra uma equipe portuguesa, ou é que o Jungle Neighbor foi? Pronto, não sei, já não me recordo desse jogo. Foi na fase de grupos. Foi com uma equipe portuguesa, isso eu tenho a certeza. Pronto. Não lembro qual delas agora, mas. Eu não percebo. Não percebo que o Echo. E a popularidade que ele tem. Não, é Espanha, não é Espanha. Em Espanha, sim. Em outras regiões não se vê esse champion. Simplesmente. Olha, onde é que entrou? Vamos lá ver o que é que vai acontecer aqui. Mini Duke consegue um bom stun. Poppycopter! A dar o desengage. É, mas a pressão... Pop é muito importante aqui nesta composição, como podemos ver. Sim, sim, sim. Mas é a primeira vez na série que os Army obrigam os Madlines a ser tapers defensivos. Isso é curioso. Isso é curioso, porque diz bem daquilo que foi esta série. Até este jogo. Este jogo é a primeira vez que nós estamos a ver os Army a dar seeds contra os Madlines. Primeira vez em 3 jogos. Sem dúvida, não tínhamos visto. Ninguém tem pressão neste momento. O Nemesis está a escalar, o Ezreal está a escalar. Nem aos 16 minutos, pronto, está quase. Foi para aquele Iceborne Gauntlet para ter mais algumas resistências. O Ezreal foi roda, também foi full stack. Ele no outro jogo foi tier e Spellbinder. Este aqui foi tier e roda feita. Sim, o Ryze, exatamente. O Ryze. Portanto, é aquela building que ele vai ter de... Escavar, há pouco ele não foi bem full stack, ele foi tier Spellbinder. Exatamente. É stacks de outra forma, não é aquelas stacks suficientes para 10 minutos, ainda faltam 6. Mas sim, é assim, o Echo tem a capacidade, claro, se ele consegue entrar em snowball, é incrível, vai dar one shot a toda a gente. É um assassino em todo o lado. Mas isso também faz a Camille. Isso também fazem muitos. Isso faz o Jax, também faz isso. Sim. E é por isso que Jax jungle é bom. É visto às vezes. Pelo menos este ano, já foi já, visto. Já foi visto. Até nos Plains dos Orles, acho que subiu. Acho que até foi a equipa brasileira que jogou o Rek'Sai. Rek'Sai também, de uma maneira ou de outra, também consegue fazer o mesmo. Porque vai... Claro, não escava tão bem como o Echo. O Echo escava mesmo muito bem. Se estiver à frente, se fizer snowball, leva o jogo ele sozinho. A Rek'Sai chega a uma altura que já não consegue fazer mais. Por mais kills que tenha. Mas não consigo. Não consigo gostar do Echo na jungle. Usava mais ou menos exposto, aparentemente. Estava a fazer uns spamzinho de emotes, mas...
É claro, é aquela situação. Qualquer champion bem jogado e fed é bom, não é? Mas é claro, se consegues fazer o eco funcionar, acho que tens outras opções, na minha opinião, que são melhores e que são mais fáceis de fazer funcionar. Mas pronto, espero ter respondido à tua pergunta. Respondeste, sem dúvida nenhuma. Mas para fazer uma contabilidade muito fácil, só a contar com meias finais, se nós incluirmos eco nos junglers fora da meta e fizermos uma contabilidade de jogos ganhos perdidos nas equipas que tinham jungler da meta contra jungler off meta, está 100% para o jungler da meta. Já ontem foi 5 jogos, o jungler da meta ganhou nos 5. Excepto um jogo que havia Nocturne, pronto, foi mais. Sim, foi ok. Foi um counter, ok, ganhar o 4. Este aqui também está no mesmo caminho, não é? O Jarvan. Mas foi 2 Nunus, 1 Ivern. Sim, esse aí foi mesmo fora da meta mesmo. Mesmo fora da meta. O underground da meta. Uma luta pelo menos dividida. Sendo com muito shield, vai lutando aqui contra o Warbeam. Já tem as resistências para aguentar bem contra o Sein. 2 itens no Yasuo. Com Infinity Edge. É um excelente power spike aos 18 minutos. E o Ezreal está a custar. Está a custar entrar aqui na partida, né? E agora vai demorar. Vai demorar porque perdeu o timing, né? Perdeu o tempo do jogo. Infernal Drake também vai sair. Numa comp que está a bastante bem. AD e AP. AP nem tanto. Muitas quantidades da AD ali já no Jarvan, também no Yasuo. O Jarvan vai para Lethal a ti. É, Fladen. É aquele Jarvan. É Duskblade, Big Boy. Ele faz Duskblade. Big Boy Jarvan com os one shots. Chega a um ponto de jogo que é inútil. Não é inútil porque mata um. Mata um. Qualquer squish e morre para o Jarvan. É o trabalho dele. Não sei. Ele já é apanhado a fazer este tipo de builds, não o Carbono, mas o Jarvan. Há alguns anos, assim, um ou outro jungler pega nisto, faz full lethality, mata um membro, ganha alguns segundos com o Guardian Angel e ganha teamfight se for um membro prioritário. E aqui, como podemos ver, ele está muito, muito squishy, está aqui o Guardian Angel, o dual está ali bem perto também, também pode ser canalizado carbono e obrigado a flashar. Também pode ser terminado, mas está ali também bem perto, o shutdown vai ser dado, menino, que agora vai conseguir aquilo de resposta. É no self-made. Ainda dá aqui para o Jarvan. O Jarvan perde na Guardian Angel, perde o flash, perde o ulti, para trocar um por um. 4-1 no carbono para 1-4 ali no self-made. Chega ao segundo item finalmente ali o Ezreal também. Já muito atrasado para aquilo que seria de esperar, obviamente. 4 minutos. Por aí. 4 minutos atrasado. Mas também estes 4 minutos os Armin não fizeram grande coisa, essa é a verdade. Sim, mas estes 4 minutos vai atrasar o próximo item mais 4 minutos. O próximo 4 minutos. A menos que tenha aqui agora muitas kills, não é? A sair para ele. Pode ser importante. Há muitas camadas, já tens 2 itens concluídos, faltam as taques completas. Pode ser um bom sinal aqui para os midlines tentar finalizar isto sem derrotas. Já não falou, tem este problema. E entra. Se dá one shot num. Pode dar. Pior dano. Sim, obviamente dá bastante dano. Mas é tão squishy que. Se não dá one shot num, porque ele não dá one shot no Sire. Não vai dar one shot no Ek por causa do ulti. O Rise bite as Onias. O Ezreal sai com o E. Pode dar no Gragas, talvez. E depois morre imediatamente. Portanto, é mesmo muito situacional. Tens que jogar com pinças. Se ele conseguir acertar no Nemesis que é aquele ultimate, obrigas-me algum Nemesis a usar um recurso importantíssimo e ele fica parado no mesmo sítio à mercê do que pode acontecer. Crown Shot aqui a perder muita vida. Era Pepinero com o engage. Kanani vai tentar dar aqui o desengage. É apanhado contra a parede por parte do Sendo. Ele procura a vida do suporte dos Madlines. Fica por aqui a agressividade. Do outro lado existe Nemesis aqui a ser botado. No sentido de loot, eles simplesmente chegaram lá e reclamaram o gol. Reclamaram ali o gol, cara deles, Baron, vai estar em contestação. O Yasuo entrou no Ezreal, deu-lhe 2 Qs, matou-o praticamente. 2 Qs mais o Ignite é o suficiente. E agora Baron a ser já executado. Creio eu. Sim, está a ser feito. Teleporte, já vai ali para a zona do Baron Pit. É que está por perto, pode tentar o roll. Vamos ver o que é que vai acontecer neste Baron que já vai 5 mil de vida. A Armin vai tentar aqui garantir este objetivo, mas o Ekko está bem perto. Vai ser uma luta de smite 50-50. O Sinon ainda não terminava, mas stop 1 vai ser utilizado na backline. Kanani agora tenta dar o dano para o outro lado. Consegue o Vaso Preta em cima do Sain. Já caiu. Tem o seu passivo e vai ficar aqui ainda em modo zoom e tentar dar algum dano. Leva o Sand contra a parede. Não acontece nada, pelo menos até agora. Selfman ainda pode tentar aqui roubar. O Baron está a 2 mil de vida já há muito tempo. A dar muito, muito dano aqui para os Armin que não tem um grande tanque. Menino que vai à procura do Selfman. Vai finalmente o encontrar. Vai cair sem usar um. E agora o Baron está à mercê da equipa azul. Eles vão terminar, eles têm o smite, conseguem. É o menino que consegue agora o last hit do objetivo mais importante. E são os Army que saem na frente com 2 kills. Um Baron de execução
perfeita muito deste boa. Objetivo. Muito boa, muito boa, muito, muito controlada, boa comunicação. E agora, 10 mil de gol e vai ser o 2-1. Vai ser o 2-1. Lá está, eles jogaram aquilo que tinham que jogar. Os Army, que era fora da meta, algo surpreendente, surpreenderam no bote e foi por lá que ganharam o jogo. Este Asa está muito forte, para Pinheiro é muito talentoso mesmo. Resting Pepinero, esta volta. É. Jogou muito bem, aqui, todos jogaram muito bem. Eles manteram o Beran tanto tempo, com 2 mil de vida, sempre à procura do self-made. E encontraram. Neste momento, flash stun, muito bom, da Poppy. E depois tem o caminho livre. Carbono nem dá smite. Por isso é um bocadinho arriscado, mas controlado. E agora, Mad Lions vão estar nas cordas bambas, não é? Vão ter de fazer uma grande recuperação. O Ralho está finalmente online com 2 itens completamente destacados. O Eco também já tem 2 itens. Pode ser uma ajuda. Mas está muito, muito, muito squishy. Está muito squishy e não tem o dano suficiente para matar um. Portanto, se formos a comparar aquilo que o Carbono consegue fazer, que o Selfmade consegue fazer, o Carbono, ok, morre, mas dá tons of damage antes de ser abatido, não é? E não só, consegue fazer um bom setup para o Azul ter um bom ultimate, se for o caso. Claro. Mesmo que sejam 2 membros mais tanques, como por exemplo o que seja o Gragas e o Sain, o que tu queres com o Azul é usar o ultimate para dar CC para que a tua equipa consiga estar lá a bater. E não só, assim que sais do teu ultimate, tens o teu Armor Pen nos crits, que com Infinity Edge é muito, muito forte. Eles também já têm o Guardian Angel, têm o AD também do Dual, que providencia graças à Janna. E eu acho que a equipa dos Army tem aqui uma comp diferente, mas que funciona no estado do jogo em que encontramos. Podia ter corrido muito mal, mas eles fizeram funcionar. É sempre arriscado, sem dúvida. Agora chega aqui para a mid lane. Baron a demorar um bocadinho a ser colocado online em termos de pressão. Caiu ali o top no split posto do Yasuo, pouco mais até agora. Rolam para o bot, 10 mil de gold de vantagem. Em um Infernal, 3 items no Yasuo. Tudo que eles necessitam para acabar o jogo, não há nada a dizer. E está um Siege muito, muito forte na composição de 0-1-4. Na botlane, 4 membros. O grande tornado, Vesprat, assassinado! Já foi o Echo! Demacia! É mais um! O Orlip tem os Onias! Aliás, não eram os Onias, era o seu cadáver. Já caiu toda a gente, apenas Crownshot e Nemesis se encontram vivos. GRX, tinhas razão, é o 2-1. E parece que vamos ter um jogo 4 nesta série. Vamos ter um jogo 4. O self-made aproveita o fim do jogo para experimentar ali uma nova build. Talvez com aquela build o Echo tenha funcionado. Olha, com esta aqui. Sim, esta foi a minha reação a ver o Echo Jungle dele. É perfeito. Não faz sentido. A quantidade de magic damage que esta equipa já tinha era enorme. Há junglers de early game muito melhores que o Echo. Há junglers de mid game muito melhores que o Echo. E se era isso a intenção deles, foi completamente frustrada. Self-made, né, está aqui muito aquém das muito minhas aquém, expectativas. Muito aquém. Muito, uma muito série aquém. Muito fraca. Muito fraca a série do self-made. E com a equipa a ganhar, que normalmente é mais fácil jogar quando a tua equipa ganha, bem mais. Mesmo assim, então este jogo de Echo, desastroso. É que não foi só a escolha do Echo. Nós estamos aqui, parece que estamos a culpar o Echo. Não é só a culpar o Echo. Não. O self-made fez um jogo suboptimal. Não fez um jogo sequer. Esse foi o problema. E pronto, é 2-1. É foi o que eu disse. Eu tinha dito quando foi 2-0. Que não me admirava que os Army tirassem aqui um jogo, era expectável, não me acreditava que tirassem 3. Mas seguidos, complicado. É muito complicado. E foi aqui. Ok, agora se tiverem, tem o Yasuo. Agora já não podem mostrar, já não vão fazer o Yasuo outra vez. Será que eles têm aqui 2 Yasus mais, entre aspas, Yasus? Têm aqui duas mais surpresas do Pepinero, duas coisas assim? É, exatamente. Self-made não está a jogar muito bem. O suporte, já nem me recordo o nome dele, dos Mad Lions. O Nanaki, não é? Kanani. Kanani, 3 jogos. Kanani. 3 jogos em que está ali o Nakami ou o Kanani. Kanani. Não, eu agora disse de propósito, estás a perceber? Estar ali. Ah, ok, o Kanani ou o Nakami ou não, não sei o que era. Ninaki. Era a mesma coisa. Não se viu nada também. Tirando ser apanhado fora de posição 2 vezes por jogo. E Nanak, é ao contrário. Não, sabe aqui. Mas sim, ele não acrescentou. Também não está a acrescentar. Não. E agora? Tiras-lhe o Rakan e ele é muito, muito limitado. E qual foi o problema aqui? O Crownshot ficou para trás, mas também tinha ficado no outro jogo, ok. Mas agora o Erling não estava num carry e o Nemesis foi chatão. O Nemesis foi muito castigado, não havia muito que ele pudesse fazer porque ele estava. Exatamente. Não é bem dúvida, mas relembra-me. O Quen se retira o ultimate da Lissandra ou é um supresso?
Eu acho que tira. Mas então não percebo o porquê de não ir de flash com menos no race. Porque estás a jogar contra um Jarvan. A Vissandra usa o teu ulti, o Jarvan tem setup para dar o resto de dano e vais morrer sempre. Sim. Ou mesmo a Poppy. Portanto, ulti, convence, vais-te embora. Sim. Não percebo porque acho que foi um bocado de confiança a mais. Foi confiança a mais, porque ele ia ser shutdown. É normal, tu tens uma equipa que tem o Nemesis, que antes, agora está nos Fnatic, porque logo aí se dá o overhype. Sim, claro. Mais hype, mais buzz e mais hype do que isso é impossível. Quase. Só se fosse substituir o Faker. Sim, sim. Não é? Vieste do nada, de uma equipa de uma liga regional com 19 anos, para a equipa que foi finalista no Campeonato do Mundo, campeã duas vezes dos splits da LCS Europeia este ano. Portanto, tu sabes que vais ter atenção neste jogador. Claro. É quase obrigatório. Indubitavelmente. Tu vais ter de jogar, não vais poder. Se estiveres numa Irelia ou numa Akali que tens aquela capacidade de autoplay, mas estás num Ryzen, um champion imóvel. É, isso é. Não vais ali o cleanse. Foste muito castigado, depois claro. Depois não havia quem carregar. Não há maneira de voltar. Não havia maneira de voltar. Porque realmente, self-made e o Sport, não estão a ter uma boa série. Mas nos outros jogos deu para os outros carregarem. Aqui não deu. Este jogador é bastante expressivo. É muito expressivo. Ele levava, às vezes na LCS, aparecia o cabelo de uma cor, tipo azul, depois na semana a seguir era amarelo, era a cor de rosa. E agora tem duas cores. Agora tem duas cores. Com tatuagens na cara é a namorada do jogo. Não sei, mas é uma personagem bastante icónica do League of Legends espanhol, sem dúvida. Pepinete. Agora o AD Carry, que este jogo, esta série, velho, já jogou com o AD Carry? Jogou no primeiro. Jogou primeiro? Dez E. De? Dez E. Ezio, exatamente. Ezio. Depois jogou Swain. Também era a trademark dele, que ele foi o primeiro, como tu disseste, a jogar de Smite Ezio na LCS, recorde de damage na altura. É verdade, portanto. Agora, depois do Swain, foi o melhor da sua equipa, mas não foi suficiente. Agora foi o Azul, carregou o jogo, vamos esperar para ver o quarto jogo a seguir. Vamos, quarto jogo já a seguir, temos série, meus amigos. Música.